Mude seu jeito de ver a gripe. Ela mata. Previna-se. Lave as mãos frequentemente com água e sabão. Ao tossir ou espirrar, cubra a boca com a parte interna do braço. Não compartilhe alimentos, copos, toalhas e objetos de uso pessoal. Evite ambientes fechados e com aglomeração de pessoas. Nunca use medicamentos sem orientação médica. Em caso de suspeita de gripe, procure a unidade de saúde mais próxima. Ou, em caso de dúvida, ligue 155. Olá, você está na TV Cultura de Itabira, entidade ligada à Fundação Cultural Carlos Drummond de Andrade. Luquinha DDG grava DVD no Teatro da Fundação Cultural. Flores do Carmo, uma festa anual que dá prazer em participar. Estado conclama família e adolescentes a participarem da virada da educação. Escola Municipal de Andrade abre as portas às famílias da comunidade escolar. Os 50 anos da Escola Estadual Antonina Moreira e ainda o encontro das APAES de Itabira e Bom Jesus do Amparo, o recital ao Lar de Osanã e 104 FM vai ao bairro Gabiroba. O Jornal da Cultura começa agora. Teatro da Fundação Cultural é palco do rapper itabirano Luquinha DDG na gravação do DVD Na Terra de Drummond. Idealizador de vários projetos culturais e socioeducativos, tanto em nossa cidade ou fora dela, já conhece o músico Luquinha DDG. E o encontro na noite deste último sábado foi de grandes realizações. Luquinha DDG, tudo pronto para a gravação do DVD? Qual que é a expectativa? A expectativa tá a mil, estamos aí para fazer um show da hora e levar a cultura que é de Itabira aí, né? Já para iniciar um novo ciclo pro Brasil. E estamos junto e misturado com essa banda que tá da hora, muito swing. Agradecer aí a plateia que tá cheio aqui hoje. Pô, bonito, né? Pro itabirano chegar e lotar o teatro, assim. Estamos felizes. Na Terra de Drummond. Traz a transformação do seu estilo musical rap com a introdução de vários outros como jazz, soul, MPB e por aí vai. E o público não deixou de prestigiar esta noite tão importante. O palco com um cenário fantástico, o show começou. Uma energia contagiante aqui na Terra de Drummond. Queremos abaixar a sua autoestima, fazer um positivo e entender esse clima. Seja você mesmo, não trate de ninguém. A naturalidade te deixa com mais alegre. Confira as oportunidades de emprego. 5 vagas para açougueiro. Experiência comprovada na carteira de 6 meses. Salário R$ 1.100. Trabalhar na área da Vale. 2 vagas para chefe de cozinha. Experiência comprovada em carteira 6 meses. Salário R$ 2.000. Trabalhar na área da Vale. 3 vagas para estoquista, experiência de 6 meses comprovada em carteira, salário R$ 1.500, trabalhar na área da Vale. 5 vagas para frentista, não exige experiência, salário a combinar, ter ensino fundamental,
oitava série ou nono ano. Uma vaga para técnico de fibras ópticas, experiência de 6 meses, salário a combinar, necessário carteira de habilitação categoria B, experiência com fusão de fibras ópticas aéreos e subterrâneos, instalação de suítes, teste e análise em redes utilizando OTDRs e Power Meter. Interessados devem se dirigir à Avenida das Rosas, 1115, com documentos e comprovantes de endereço e escolaridade. Música e diversidade cultural. A sexta edição de Flores do Carmo foi repleta de apresentações. A sexta edição das Flores do Carmo foi repleta de apresentações, muita música e mostra das diversidades culturais. Uma festa típica de todos os anos. Fala pra gente um pouco deste evento que está acontecendo aqui hoje. Então, essa festa ela começou em 2001. E era chamava antes Fest Carmo, né? Mas como Flores do Carmo já está na sexta edição. Então é uma festa já tradicional, todo ano tem, né? E é uma festa onde a gente reúne toda a comunidade em torno de atividades artísticas e culturais proporcionadas pelos alunos. Então hoje nós vamos ter qual é o seu talento, então os alunos vão mostrar as coisas que eles sabem fazer, né? O dom de cada um deles, né? Dança, e no final, dança, música, dança típica, comida típica. E no final a gente termina com um show sertanejo para a comunidade prestigiar depois. Na noite desta última sexta-feira, no distrito de Senhora do Carmo, a escola Antônio Martins Pereira apresentou diversos trabalhos culturais, folclóricos e talentos dos alunos. Como que é participar aí do projeto de percussão? É muito interessante, pois aqui na comunidade a gente tem muito, assim, coisas de lazer, entende? Aí esse projeto ajuda bastante, assim, você ocupar a mente com alguma coisa que vai servir para o seu futuro e tal. E esse evento aí que acontece também tipicamente, como hoje, também é uma mistura que proporciona lazer a toda a família, né? Justamente porque foi convidado todo mundo e tem várias pessoas aí, diferentes localidades e tal, é muito bom. Sayonara Milena, também aluna de percussão, né? O que você está achando de fazer esse trabalho? Ah, é ótimo, porque é um tempo assim para a gente aprender e tem as apresentações por fora. E é bom para descontrair, para espairecer, sem contar que a gente faz novas amizades, né? E agora esses encontros, essas festas típicas aqui em Senhora do Carmo é uma grande oportunidade, né? É, a gente sempre está apresentando. Graças a Deus é a segunda apresentação que a gente faz e está sendo um sucesso. Luiz Henrique, professor de percussão, como é desenvolvido o trabalho com os meninos aqui voltado na música? Na verdade, nós estamos trabalhando aqui há um ano pela uma licitação da Secretaria do Desenvolvimento Econômico e Turismo. E há um ano já trabalho com os alunos, com parceria com a Escola Antônio Martins Pereira, onde os alunos têm aula de percussão e violão. Devido à necessidade de resgatar o batuque, os ritmos de marujada, que são ritmos típicos dessa região, que estão meio assim adormecidos. Então a intenção da secretaria é ressuscitar, reanimar, mostrar para as crianças que é um trabalho legal, um trabalho que tem um retorno muito bom. Como estão os alunos aí durante esse aprendizado? No início começaram muitos e depois foram esfriando, mas ficaram aqueles que queriam mesmo aprender e estão dando sucessos no violão, na percussão, estão descobrindo outros talentos. Uma festa de tradição que proporciona descontração e lazer para toda a comunidade Senhora do Carmo. Thank you.
Em instantes, final de semana riquíssimo na área da educação. Familiares, alunos, professores, todos valorizando o ensino. As bodas de ouro da Antonina Moreira e ainda a paz se encontram. Orquestra de teclados faz recital no Lar de Osanã. Passo que você pediu. Valeu, cara. O tráfico de animais silvestres é crime. Eles não são animais de estimação e devem permanecer na natureza. Não capture, não compre e não mantenha em cativeiro. Denuncie. Ligue para a Polícia Militar no 190 ou procure a Promotoria de Justiça de Defesa do Meio Ambiente da sua cidade. Ministério Público de Minas Gerais. Não é assim que se lava carro, não, hein? Ah, não? E como é que eu vou lavar? Com areia? Com água, é claro. Mas não jogando esse monte de água fora. O certo é com balde e muita economia. É, pega leve. Com balde eu vou levar um ano. Mas desse jeito, vais entrar pelo cano. Xixi no banho! Queremos que todos façam! Homens! Mulheres! Crianças! Ou não! Pobres! Plebeus! Músicos! Desportistas! Pessoas que são metade de homem e metade monstro! Coisas do além! Leis brasileiras! Leis gregas! Pessoas boas! Pessoas não tão boas! Gênios da arte! Gênios da ciência! Trapezistas! Amantes! Pessoas de outros planetas! Fenômenos do cinema! Enfim, se você faz xixi, tá convidado! Fazendo mais por você. Manter a unidade da família, escola e alunos pela melhoria da educação em Minas. Vem, Virada da Educação tem o propósito de inserir aqueles que estão ausentes da escola, valorizar aqueles que proporcionam a arte, a dedicação por estarem em sala de aula. Para recolocar a questão da educação no centro da agenda política e social de Minas Gerais, a Secretaria de Estado de Educação realizou a Virada da Educação para ouvir os alunos e também os professores.
Em todas as escolas estaduais de Itabira está acontecendo hoje a virada da educação. Os alunos vão dar sugestões, vão fazer solicitações aos professores e os professores também. É um momento para discussões para melhorar cada vez mais a educação em nossa cidade. Na ENSA foi assim. Os alunos discutiram assuntos referentes à escola, deixaram expostos alguns trabalhos realizados por eles. E o que eles acharam do bate-papo, falaram em entrevista. Larissa, como está sendo aqui a virada escolar para vocês? Está sendo bacana. É uma conversa entre os alunos, professores e os funcionários da escola. Está sendo muito, muito legal a gente estar fazendo isso. E a roda de bate-papo de vocês, o que é que vocês estão levantando nessa conversa? A gente está falando sobre os direitos e deveres dos alunos e dos professores também, em geral, para fazer uma ENSA melhor mesmo. Na roda de bate-papo de vocês, o que é que vocês sugeriram aí para a escola? É poder usar short e short saia na escola, porque, né, nesse calor, né? E o que que você acha de estudar aqui no ENSA? Ah, eu acho ótimo, principalmente as amizades e a escola. E além disso, né, participando da virada, o que que você espera? Ah, eu espero que a escola melhore ainda mais. Um encontro importante para professores e alunos, que pretende potencializar os saberes, as práticas e as competências educativas em todo o território mineiro. Este é o grande objetivo da virada da educação. Marcelo dos Santos Isidoro foi professor aqui no ENSA, né? E saiu, agora está na UENG. Depois de tanto tempo, né, passando nessa escola e agora saindo, vem com um objetivo muito importante. Isso, é. Aqui eu foi onde eu aprendi a ser professor, né? A convivência com os pais, com os alunos, enfim. A ENSA é uma escola peculiar, dada a sua localização. Então, é com muito prazer que eu retorno aqui, podendo contribuir no momento decisivo para a escola, né, e no momento de reforma de projeto político-pedagógico, no momento de proposta do Estado de aproximar a escola da juventude. Então, a gente vem propondo algumas reflexões, enfim, tentando contribuir para que isso se faça de uma forma com mais qualitativa possível. E aí os alunos hoje terão vários trabalhos, né, mostrando a virada da escola. Isso, é a proposta, né, a chamada roda de conversa, é tá colocando esses setores para dialogar, né, alunos, pais, professores, no sentido de discutir, né, que escola tem, que escola quer, né, discutir a particularidade da ENSA nesse sentido. E aí a gente fez algumas provocações, promoveu alguma reflexão e nesse momento eles estão ali reunidos para poder dialogar dentro dessas questões e trazer, né, o que a gente quer é ouvi-los, né? E dentro disso o Estado teve uma grande sacada, porque a gente vive num contexto de sociedade hoje bem dinâmico. E o jovem de hoje é diferente de um jovem de 5 anos atrás. Então, nada mais apropriado do que verificar nesse jovem o que que ele quer que a escola ofereça. O objetivo da virada, esse já é o quarto momento. Ele iniciou no dia 8 de julho, né, onde no dia 8 foi um dia escolar, considerado um dia escolar, onde os funcionários da casa fizeram um levantamento, né, uma reflexão das potencialidades da escola e as deficiências da escola. No dia 11, essas deficiências e potencialidades foram apresentadas para a comunidade. No mês de agosto, a professora Simone e a aluna Yasmin do terceiro ano C foram representar a ENSA no encontro de territórios, onde aconteceu as rodas de conversa. E hoje é o quarto momento. Para que hoje acontecesse a virada, né, nós mobilizamos os alunos, fizemos reuniões com eles, perguntamos como que eles gostariam que fosse esse dia 19, né, da virada da educação. E do dia 8 até hoje, a ENSA tem feito reuniões, encontros para trabalhar as deficiências, né, aonde as nossas fragilidades. E essas fragilidades nós estamos trabalhando de forma que os professores responderam um questionário, os alunos estão respondendo, os pais responderam. E aí a gente está trabalhando de forma a
reconstruir a missão da escola, né, nos tempos atuais, para a juventude, uma coisa voltada para a juventude, porque o objetivo da virada é para os jovens, para os nossos alunos. Assim como Enza, Marciana Magalhães também realizou atividades voltadas neste tema. E os jovens estudantes impressionaram com suas apresentações. Ter conhecimento, todos nós temos direito de ter isso. Então, a gente vê como escola, nós devemos sair daqui com mais conhecimento do que qualquer outra coisa. Deveres, ter compromisso tanto com professor, tarefas, essas coisas assim. Este é o pontapé inicial para fazer da escola um ambiente interessante e confortável para os jovens. A proposta é que ela seja um processo de mobilização permanente para o fortalecimento do ensino. Família e escola. A dupla é inseparável para o crescimento do conhecimento do aluno. A importância da família e a escola. A família e a escola formam uma equipe. É fundamental que ambas sigam os mesmos princípios e critérios, bem como a mesma direção em relação aos objetivos que desejam atingir. Com este intuito de aproximar cada vez mais as famílias da escola, onde seus filhos passam boa parte da vida, que a Escola Estadual de Di Andrade realizou a Quinta Festa da Família, uma tarde de sábado com alegria para todos. Um pouco sobre o evento foi dito pela diretora da escola. Olha, hoje nós estamos comemorando o nosso quinto encontro da família, a festa da família. E o objetivo é reunir e integrar a família com as nossas atividades na escola. E não há dúvidas que a inclusão da família junto aos alunos faz fluir muito mais o incentivo à educação, né? Nós, sem a família, a gente não faz nada. A família é muito importante. E hoje o que vai acontecer aqui? Bom, o tema da, né, central da festa é a festa da família. Ao mesmo tempo, a gente aproveita para fazer também a festa da primavera. E nós temos um projeto com os nossos alunos, que é desenvolvido dentro de sala de aula. Cada sala está trabalhando um ritmo. Hoje, o tema da festa central é Ritmos do Brasil. Então, nós vamos ter algumas apresentações de samba, axé, forró, pop, sertanejo, jovem guarda e música brega. Todos os ritmos do Brasil misturados aí para os alunos. Isso, e lembrando sempre que com atividades dentro de sala de aula, os ensaios e os projetos vai culminar hoje com a apresentação dos alunos. E as famílias participaram. Diego, Júlio, o que você está achando aí da festa de hoje? É, tá boa. Com a família reunida. Sua família veio? Veio. E qual que é a importância da família estar participando aqui com você? Com todo mundo junto, a família unida. É importante eles saberem como é a escola que você estuda, né? É. Tiago e Henrique também participando da festa. Sua família veio? Veio. O que você sente de ter seus pais aqui na escola com você? Orgulho. Não é a primeira vez que eu venho. Toda vez que eu venho, sempre é importante, né? A cultura também brasileira, né? Tá mostrando um pouco do... né? Que tem a música, o forró. E tá aprendendo, estão ensinando, né? Bastante coisa. Meu filho já vem há 3 anos na escola, então... pra mim tá valendo muita coisa, tá aprendendo muita coisa. Inês Fernandes, além de ser professora, tem seu filho que estuda aqui, né? Esse encontro é importante não só para a escola, como também para os pais? Para toda a família e principalmente para a criança, né? Porque a minha filha estava toda feliz. E essas atividades de interação, trazendo os pais para dentro da escola deles. É isso aí, o objetivo é esse. Nossas escolas têm um projeto que desenvolve relacionamento com a família dos alunos. O relacionamento com a família é muito importante porque é o pai que acompanha o filho nas atividades da escola, que frequenta as escolas, que frequenta as festas das escolas, ele ajuda a criança a se desenvolver. A criança percebe que o pai quer vê-lo nas apresentações, então a gente tem muito orgulho e eu também hoje aqui estou como família. Diversas atividades foram realizadas. Brincadeiras, animação, barraquinha, pintura de rosto, muita música ao ritmo do Brasil. Auxiliadora, o que tem aqui hoje exposto aqui para a galera participar? Olha, essa festa já está ficando uma festa tradicional aqui na escola. Ela é a festa da família. É uma forma que a gente tem de aproximar mais com a família dos alunos, as famílias.
E hoje, o assunto de hoje gira em torno de ritmos do Brasil. Vocês vão ver que vai ficar lindinho, sabe? Os ritmos do Brasil têm também as delícias do Brasil, né? Mas aqui, delícias de todas as regiões do Brasil, não é só de Minas, não. Você pode experimentar. O que tem aqui na... Aqui na nossa barraca tem maçã do amor, brigadeiro, bananinha frita e refrigerante. Estes eventos mostram que a escola está de portas abertas a receber os familiares e que a presença e companheirismo deles é muito importante para o desenvolvimento de seus filhos e também da própria entidade de ensino. Existem diversas contribuições que tanto a família quanto a escola podem oferecer, proporcionando o desenvolvimento pleno dos seus filhos e dos seus alunos. Portanto, pais, alunos e educadores necessitam ser grandes fiéis companheiros nesta nobre caminhada da formação educacional do ser humano. Com muito sorriso, a comunidade da Escola Estadual Antonina Moreira comemorou no último sábado as Bodas de Ouro, os 50 anos de educação voltadas para o município. A manhã deste último sábado foi de grande comemoração na Escola Municipal Antonina Moreira, no bairro Água Fresca. 50 anos de muitas histórias e mudanças. A satisfação de fazer parte deste dia é para todos, mesmo para quem chegou há pouco para trabalhar aqui. Wanderson Guimarães, professor de matemática aqui na Antonina. Mesmo que tenha chegado recentemente, fazer parte dessa comemoração é muito bacana, né? Não, é muito bacana. A escola tem uma estrutura exemplar, os profissionais aqui são exemplares, a comunidade é muito acolhedora. Então, estou muito feliz em estar aqui na escola, estar aqui comemorando 50 anos. Sidneia, 50 anos da Escola Antonina Moreira. Qual que é a satisfação de trabalhar aqui? Olha, é um prazer muito grande trabalhar na Escola Antonina Moreira. É uma satisfação muito grande estar aqui, né, presente nessa festa, junto com a diretora Maria José e a Marisa, né, estar presente nessa festa de 50 anos participando. Felipe de Carvalho estuda aqui na Antonina, né? O que você acha de estudar aqui na escola? Eu acho, na minha opinião, uma escola muito boa para se estudar, com bons professores, um ensino ensino muito bom. Maísa Duarte, é aluna também da escola, né? Comemorando 50 anos, qual que é a satisfação de fazer parte? Ah, é muito bom, porque é uma das melhores escolas municipais e o ensino é ótimo, porque eu já estudei em várias escolas. De Itabira e de outras cidades também. E essa aqui é muito boa, porque tantos professores, eles são muito unidos, sabe, com a gente e tal. Igor Gabriel, aluna aqui da escola, o que significa a escola para você? A escola significa muita coisa para mim, ela vai me ajudar desde criança. Você gosta de estudar aqui? Gosto, muito. Vandessa Oliveira Santos, que é professora de português aqui na Antonina. Mesmo que tenha chegado recentemente, mas já está fazendo parte da escola, né? Sim, faço parte já da família Antonina Moreira, já, né, há 2 anos. Está participando agora na comemoração de 50 anos, é grandes histórias aí, né? Sim, nós temos feito encontros, né, com profissionais que já trabalharam, com ex-alunos da escola, e tem sido participações muito importantes, né, para a vivência dos meninos. Para a diretora, dedicar 13 anos colaborando com ensino e organização, não há o que dizer a não ser da felicidade em fazer parte. São 50 anos, né? Então eu vivi um pedaço da história, né? E os alunos aí, as professoras, como é o trabalho desenvolvido com eles? Graças a Deus é um trabalho de muita competência. Nós construímos, né? De 13 anos para cá, nós construímos uma nova história e queremos construir muito mais, né? Os alunos são maravilhosos, os professores também dedicados, né? E buscando sempre a melhoria da comunidade, né? E hoje, em torno de quantos alunos a escola atende? Hoje tem 574 alunos. São turnos variados, né? São 2 turnos, de manhã e à tarde. Okay, então é que agradecer a todos aí, né, por colaborar também pela escola. Agradecemos ex-alunos, pais de ex-alunos, todos. Ainda temos, né, pais que trabalham em prol da escola, ex-professores, ex-diretores, todos. Construíram, nos ajudaram a construir, né, esse momento de alegria, de satisfação, né,
É muito importante fazer parte desse período da história da Escola Antonina Moreira e de Itabira também. Para os pais, é a certeza que seus filhos estão em boas mãos. Adriana Costa, mãe da Lorena, que é aluna da Antonina. Ela estava fazendo parte também da comemoração dos 50 anos. Qual que é a satisfação? É uma satisfação muito grande, né? Para mim, enquanto mãe, estar aqui junto com a escola, presente com a minha filha, comemorando os 50 anos da escola. E eu sinto a satisfação muito grande da minha filha estudar em rede municipal hoje. Não tenho arrependimento nenhum de ter trocado ela de escola. Tem mais ou menos uns 2 meses que ela está estudando aqui, né? E a satisfação para ela também é grande. Então isso se torna mais satisfatório ainda para mim, porque ela também está satisfeita. Muito satisfeita, Lorena. Fazer parte aqui da comemoração de 50 anos? Sim. Estudar aqui, como que é estudar aqui? É muito bom. Carlos Antero é pai de aluno daqui, né? O que a escola representa para o seu filho? A escola é muito importante em todos os setores da vida, né? De hoje e sempre, né? Seu filho estudando aí, qual que é a satisfação? Ah, e é grande demais, né? E a escola é muito boa, sabe? A decoração foi realizada pelos alunos, com a ajuda da professora de artes. Eu sou muito orgulhosa de trabalhar nessa escola. Eu gosto muito de trabalhar aqui. Eu me sinto assim, realizada como profissional de trabalhar aqui. Os alunos, a clientela é muito boa, os meninos são muito, mas muito inteligentes, muito capazes, muito queridos. E assim, dão um show no que fazem, né? Não sei se é porque eu gosto do que eu faço. E aí, quando a gente proporciona as condições, a gente tem surpresas muito agradáveis, mas muito agradáveis mesmo. Eu me sinto muito orgulhosa de trabalhar aqui e estar participando desse momento de comemoração da escola. A secretária de Educação, Luciane, esteve presente participando das homenagens à escola. Neste evento, houve celebração. Foi contado um pouco da história da escola e uma retrospectiva, com fotos expostas para que os alunos vejam as mudanças que já aconteceram e quantas pessoas já estudaram ou colaboraram com o ensino durante esses anos. E foi atrás desses dois moradores do bairro que trabalhavam com carpintaria. No outro dia as madeiras chegaram, os carpinteiros da prefeitura, os dois moradores do bairro. E em 15 dias levantaram a escola. 3 salas, como a dona Marciana tinha pedido. E ele voltou até ela. Está construída as salas, vamos abrir a escola. E ela falou com ele, pois é, seu José Gomes, mas eu preciso de 400 alunos. Aí ele falou, mas 400 alunos? É, eu preciso de 400 alunos para conseguir autorização para essa escola. Ele não duvidou. Como semeador, ele acreditou que aquela semente iria encontrar terreno fértil. E ele saiu. E chegou na casa dele e pensou, meu Deus, onde eu vou arrumar 400 alunos? O bairro era pequenininho, né, gente? Mas ele falou assim, mas eu vou conseguir. 50 anos, Escola Municipal Antonina Moreira. Histórias marcadas na vida de muitas pessoas que passaram por ela e as que ainda permanecem, ensinando e educando as crianças e jovens para uma vida com mais qualidade no futuro. No próximo bloco, a paz se encontram para troca de experiência. Recital de teclado no Lar de Osanã e bairro Gabiroba recebe a 104 em grande estilo. Thank you.
outros passes que você pediu. Valeu, cara. O tráfico de animais silvestres é crime. Eles não são animais de estimação e devem permanecer na natureza. Não capture, não compre e não mantenha em cativeiro. Denuncie. Ligue para a Polícia Militar no 190 ou procure a Promotoria de Justiça de Defesa do Meio Ambiente da sua cidade. Ministério Público de Minas Gerais. Ei, meu chapa. Não é assim que se lava carro, não, hein? Ah, não? E como é que eu vou lavar? Com areia? Com água, é claro. Mas não jogando esse monte de água fora. O certo é com balde e muita economia. É, pega leve. Com balde eu vou levar um ano. Mas desse jeito, vai entrar pelo cano. Xixi no banho! Queremos que todos façam! Homens! Mulheres! Crianças! Brasileiros! Ou não! Nobres! Plebeus! Músicos! Desportistas! Pessoas que são metade de homem e metade monstro! Coisas do além! Leis das brasileiras! Leis das gregas! Pessoas boas! Pessoas não tão boas! Gênios da arte! Gênios da ciência! Trapezistas! Amantes! Pessoas de outros planetas! Fenômenos do cinema! Enfim, se você faz xixi, tá convidado! Fazendo mais por você. A paz se encontram. A equipe de Itabira recebe equipe de alunos da APAE de Bom Jesus do Amparo. A APAE de Itabira recebeu na manhã desta segunda-feira a visita da equipe e alunos da APAE de Bom Jesus do Amparo. Um momento de trocas de experiências. Piedade é presidente da APAE de Bom Jesus do Amparo. Qual o objetivo deste encontro com a APAE de Itabira hoje? A gente vem procurar ajuda, né? Porque a APAE de Bom Jesus é nova, não tem muita coisa, muitos profissionais. Aí a APAE de Itabira que sempre ajuda a gente, porque a gente fica apertado lá e tem que ficar, né? E a gente trouxe os alunos também para participar aqui. Conhecer como é a estrutura e toda a diversidade aqui, né? Certo, é isso mesmo. E levar daqui boas ideias. É muito boa ideia mesmo. Este encontro, hoje, estamos recebendo aqui a APAE de Bom Jesus, é muito importante para o movimento apaiano. É um movimento de integração, de inclusão e também de troca de experiências. E 17 alunos deles também vieram conhecer aqui e interar junto com os outros, né? Com certeza. Além dessa integração, oportuniza para eles um novo conhecimento do diferente. Sai da rotina, faz parte do movimento. Conhecer novos ambientes e só ter autonomia de sair sem a companhia dos pais, na responsabilidade da APAE, já é uma conquista de autonomia. 17 alunos da APAE de Bom Jesus vieram conhecer e fazer novas amizades. Um deles falou em entrevista o que a APAE significa para ele. Wagner, como está sendo para você vir visitar a APAE aqui em Itabira? Olha, está sendo um privilégio, porque a gente lá é muito sem opção, cada vez não tem opção para a gente sair de lazer.
Lá não tem piscina ainda. Nós precisamos de um ônibus, cara, para pegar e atender a nossa pessoa com deficiência, que lá nós usamos cada prefeitura, né? E então nós temos muita precisança. É um apelo que eu faço para o governo federal, governo de Minas Gerais. Nós estamos precisando de ônibus. Nós precisamos de ônibus com gente, porque nós queremos um carro só para ficar lá. Porque às vezes precisa adoecer, às vezes a pessoa adoece e é difícil. Até que chama um carro, é difícil, né? E hoje aqui conhecendo novos amigos, como está sendo para você? Olha, me deu um prazer imenso, porque a gente se sente feliz, mais incluído na sociedade, porque, às vezes, lá fora, a sociedade não encara a gente como uma pessoa normal. Eles riem da gente, eles debocham. Então, aqui dentro, é a prova de que existe um mundo para nós com pessoas com deficiência. A PAI, criar a PAI, foi a melhor coisa do mundo. A melhor coisa do mundo. Porque aqui é a nossa casa, aqui é a nossa família. Para mim, a PAI é tudo. Um momento de lazer na piscina, em um dia tão quente como este. Sônia, como é ser voluntária da causa PAI? É muito bom, é gratificante. É uma coisa assim, extraordinária. Eu vou uma vez na semana, assim, é tipo um paraíso. Eu estou adorando trabalhar com eles, porque eu faço pedagogia. E, assim, para mim, é assim, como se fosse... Eu tenho eles como se fossem meus filhos. Então, eu trato eles com o maior carinho e, assim, o amor deles são verdadeiros demais. Entendeu? Faça um convite, então, para as pessoas a ser voluntários aqui na PAI. Então, eu gostaria que todos... eu gostaria de incentivar as pessoas a se doar um pouco mais para essas pessoas que, assim, para trazer mais alegria, porque eles são alegres. A alegria deles é constante, entendeu? Então, gostaria que muita gente se doasse para eles. A alegria deles é visível. São pequenos feitos, transformando o dia em pura alegria. O Lar de Osanã recebe recital de teclado no final de semana. Desenvolver ações que possam contribuir para elevar o bem-estar e a qualidade de vida aos idosos. Foi com este propósito que a Fundação Cultural Carlos Drummond de Andrade levou até o Lar de Osanã a Orquestra de Teclados, da Escola Livre de Música. Um dia diferente com música e animação. Momentos assim são importantes para eles e uma terapia para quem visita e faz um diferencial, nem que seja por alguns momentos. Fala pra gente dessa participação aqui hoje no Lar de Osanã, como foi para vocês? Foi muito boa, tivemos um acolhimento aqui muito, muito bom, as pessoas... Foi um prazer pra gente poder tocar nesse lugar que a gente tem certeza que é um lugar especial. A gente, então, criando essa orquestra de teclado na Escola de Música, ter essa oportunidade de trazer um pouco da escola aqui para o Lar de Osanã, para todos que estão aqui, foi muito, muito bom. É uma alegria imensa poder transmitir um pouquinho dessa alegria, dessa música. Então foi uma tarde muito especial. Para nós foi muito bom e estamos muito satisfeitos e pretendemos voltar aqui mais vezes. Eu queria convidar a todos para o recital da Orquestra de Teclados no Teatro da Fundação Cultural, dia 4 de novembro, domingo, às 17 horas. Na verdade, nós estamos visitando essas pessoas e estamos trazendo conforto para elas. Mas muitas das vezes, nós estamos sendo confortados, porque a gente vê aqui pessoas idosas, muitas das vezes com pouco tempo de visita da família, e as pessoas têm um carinho tão grande quando recebem essa visita, que nós realmente nos sentimos muito confortados. E é muito importante cada um de nós tirar pelo menos uns 30 minutos, né, do nosso dia, né, para estar juntamente aqui com essas pessoas, porque as pessoas se sentem realmente muito alegres
com a presença de pessoas diferentes. E hoje tem uma orquestra muito boa aqui, qual elas estão participando, estão se alegrando e estão se sentindo muito bem. Esse domingo foi um domingo que veio a brilhantar o evento aqui no Lar de Ozanã, que veio trazer mais alegria para os nossos idosos, né? Contudo, a gente agradece essa orquestra da Fundação e que as portas do Lar de Ozanã estejam sempre abertas para eles. São lazer assim que diferencia o dia a dia deles. Sabemos que nossas vidas são repletas de compromissos e obrigações, mas basta apenas uns minutinhos para alegrar a vida destes moradores do Lar de Ozanã. Visite, são lições para toda a vida. Entretenimento radiofônico vai até o público do bairro Gabiroba. Isso mesmo, a Rádio Pontal vai no bairro e transmite de lá o evento do momento. Ideias quando surgem com o intuito de proporcionar alegria e união em família, o sucesso é inevitável. Muito sol, muita diversão, futebol, família. E vai ter prêmio pro time campeão, hein? Da Pontal no seu bairro. É um ao prazer. Meu lado, conversar com Juliana, que é uma das administradoras da rádio, vai falar de onde surgiu essa ideia bacana, Juliana. Bom, assim como a Rádio Pontal era um sonho do meu pai, fazer esses eventos nos bairros para levar lazer, entretenimento para a população era também um dos ideais da Rádio Pontal. E aí a gente está nessa segunda etapa. E como tem sido aí recebido por toda a comunidade, sendo uma diversidade, né? Uma festa durante toda a tarde. Bom, felizmente a gente tem sido super bem recebidos por toda a comunidade. O primeiro evento foi no bairro Campestre, que a gente fez a opção de ser lá, por ser o bairro que abriga a Rádio Pontal. E aí, a partir desse primeiro evento, abrimos a votação para que a própria comunidade escolha o bairro onde a gente vem trazer toda essa estrutura de lazer. E aí, o bairro Gabiroba foi o que disparou nas votações e estamos aqui nesse domingo para trazer essa alegria, para trazer a nossa rádio, a rádio que é a sua cara do bairro. Não há dúvidas, é isso mesmo, gente, porque a escolha do bairro é você de casa aqui em casa, através de uma votação, né, Juliana? Exatamente, a gente disponibiliza através do site da rádio, através do WhatsApp da rádio e também durante toda a programação o ouvinte ele pode ligar e indicar o bairro dele para que seja o próximo que vai receber essa opção de lazer e diversão num domingo que recebe a Rádio Pontal. E como vocês fazem a escolha das apresentações, dos shows, acompanhar a rádio nos dias dos eventos nos bairros? Olha, felizmente a gente tem grandes parceiros que estão com a gente nesses domingos. O Sérgio e Delcio estão presentes desde a primeira edição, estarão aqui hoje nesse domingo para encerrar esse Pontal no seu bairro aqui na comunidade do bairro Gabiroba. Temos a 433, que é um grande parceiro nosso, que traz as brincadeiras, traz os brinquedos, toda a opção de lazer para a criançada e para a família, além de outros parceiros, supermercados, não só da região, os nossos clientes e parceiros que vêm, compraram essa ideia louca nossa de estar na comunidade e estamos seguindo em frente, felizmente. Vale lembrar que não somente onde o bairro está acontecendo o evento, que é para participar toda a região está convidada. Exatamente. O nosso objetivo é, daqui a um tempo, ter conseguido levar o Pontal no seu bairro em todos os bairros de Itabira. A gente está ainda na segunda edição. Daqui a pouco a gente abre a votação de novo para escolher o próximo bairro que vai nos receber. E a gente precisa mesmo da participação do ouvinte. Essa diversificação que estava precisando, né? Em todos os bairros, agitando Itabira inteira. É exatamente isso. A gente reclama muito que a cidade é carente de lazer, a gente vê essa deficiência e a rádio teve essa ideia de trazer isso para a comunidade. Então são brincadeiras lúdicas, são pula-pula, piscina de bolinha, tem show, é um domingo diferente que a gente está buscando trazer. É verdade, aqui no Gabiroba não está diferente, a comunidade está toda participando e não deixe de participar, você também, não é isso, justamente? A gente convida toda a população, não só do bairro Gabiroba, mas de toda Itabira, para que se faça presente aqui no nosso evento. Vocês vão gostar, tenho certeza disso. E não houve dúvidas que a comunidade do bairro Gabiroba participou deste último domingo desta grande festa realizada por estes,
que valorizam e priorizam a felicidade e oportunidade de fazer dos domingos da família um dia completamente diferente. Marcelo Alves, presidente do bairro Gabiroba. Não há dúvidas que a comunidade necessita de eventos como este, né? Com certeza. Boa tarde a todos, né? Eu fico feliz de poder estar participando desse evento. Agradecer também à Rádio Pontal, a todos os que estão contribuindo com esse evento, porque a Gabiroba precisa sempre de estar com atividades relacionadas ao que está acontecendo aqui para trazer evento para o pessoal aqui, né? E eu queria agradecer a todos por estar participando, né? Seus apoios aqui também. A gente está com um torneio aqui, começou no dia 6, né? Tem 3 final de semana já que está acontecendo. Hoje foi a terceira rodada, o pessoal está prestigiando, né? E, então, é motivo de alegria a gente estar aqui poder participando e vendo o pessoal da Gabiroba também aqui também prestigiando. Lena Primo, você não há dúvidas que você é uma incentivadora da cultura. E a Pontal realizando aqui hoje no bairro Gabiroba, um bairro grande que também precisa muito dessa diversidade. Eu venho acompanhando a Pontal já desde o primeiro. E isso que a Pontal está fazendo, cada lugar, cada bairro, levar um cantor, é aquilo que todo mundo deveria fazer. Se a montanha não vai, vai a montanha. Sueli Soledade, é importante esses eventos acontecer para a comunidade? Sim, sem dúvida. O que a senhora acha que é importante? Ah, uma que as crianças divertem, né? Não tem assim, festa na cidade. Enquanto isso, as crianças vão brincando, né? Os pais trazem para participar. Eu acho super legal. Francisca Gonçalves, é importante ter esses tipos de eventos nos bairros? Com certeza. O que a senhora acha que é importante? Porque o bairro já é muito carente, não tem lazer nenhum. Isso parece uma ótima ideia, né? Continuar mais vezes. Modificar aí o domingo de toda a família, né? Com certeza. Olha, você vê quantas pessoas, quantas famílias que não teve como sair para levar um filho para passear e teve esse evento aqui, já trouxe, né? Trouxeram, né? Então tá ótimo. Maria Aparecida, esses eventos têm que acontecer sempre? Tem que acontecer para motivar o povo, né? Tem tão pouco lazer na cidade, então tem que acontecer sim. Guilherme Santos, não há dúvidas que eventos como esse proporcionam muito lazer a toda a família. Com certeza, né? É até um orgulho a gente da Planos já ajudando esse evento aqui, né? Trazendo um dia de lazer para a criançada aí. E que não deixe de acontecer. Com certeza. Brinquedos para crianças, barracas, toda a estrutura necessária para um lazer seguro e com qualidade foi montado neste dia. A Base Comunitária Móvel do 26º Batalhão do Polícia Militar é parceira neste e em todos os eventos que fomentam a cultura e entretenimento em nossa cidade. Sargento Winder, a Base Comunitária Móvel, mais uma vez, colaborando aí com o evento, né? Ah, com certeza, né? Essas atividades comunitárias que tem como objetivo levar o bem-estar para a sociedade e a comunidade em geral em Itabirana, a Base Comunitária ela apoia todas elas assim, de forma incondicional. Né? Então eu reitero aqui mais uma vez, né, para todos os nossos parceiros, e a Pontal FM é um grande parceiro que a Polícia Militar tem aí na prevenção criminal, como todas as outras rádios e os companheiros e amigos de imprensa, reitero que a Base Comunitária ela está à disposição para trabalhar junto com a comunidade, junto com esses parceiros que têm como objetivo levar o bem-estar social. Assim foi o domingo para os moradores do bairro Gabiroba e adjacentes. Com certeza, bem diferente de muitos outros, onde as diversidades culturais puderam ser apreciadas com qualidade e muita alegria. Final do Jornal da TV Cultura de Itabira. Entidade ligada à Fundação Cultural Carlos Drummond de Andrade. Nosso jornal vai ao ar de segunda-feira a sábado, às 19h30, com reprise ao meio-dia. E você acompanha o nosso jornal pela fanpage do Facebook ou YouTube, TV Cultura Itabira. Obrigada pela audiência.